Olá, graça e paz. Este é o canal Segunda Opinião Ricardo Costa. Eu falo com vocês daqui dos Estados Unidos e eu espero de todo o meu coração que você esteja bem. Eu quero mostrar para você o recado que o bispo Edir Macedo, o líder da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, ele mandou para você. Eu vou mostrar um vídeo com um recado, um vídeo curtíssimo, muito curto. É só um trecho, é um recado do Bispo Macedo e eu faço questão que você assista para que você possa entender de uma vez por todas essa questão da fogueira santa. O Bispo Macedo vai explicar algo para você da necessidade de você fazer a fogueira santa. Por que que você tem que fazer a fogueira santa? Você vai entender se é isso mesmo, ok? Você que não é inscrito nesse canal, eu te peço, se inscreva nesse canal, me ajude se inscrevendo, dá uma badalada no sino, ativando as suas notificações, dá o like no vídeo se você gostou, compartilhe se você quer que esse vídeo vá para frente e comente o que você acha dessa fala do Bispo Edir Macedo, ok? Combinado, então? Me ajude aí. Edir Macedo mandou um recado para você e eu hoje estou aqui gravando, provavelmente já é aí dia 11, dia de entregar o propósito da fogueira santa dos filhos de Deus. Mas a pergunta é, você precisa fazer a fogueira santa? Você necessita fazer a fogueira santa para que Deus venha atender os teus pedidos, o desejo do teu coração? Sim ou não? Sim ou não? Não é assim que o Macedo diz? Então, eu tenho um vídeo aqui, um recado do Edir Macedo para você. Acompanhe aí. Precisa de fogueira santa para Deus satisfazer os desejos do meu coração? Não. O quê? Você não ouviu? Eu vou colocar de novo, olha só. Precisa de fogueira santa para Deus satisfazer os desejos do meu coração? Não. Tá aí. Que você não precisa fazer fogueira santa para Deus satisfazer os desejos do seu coração. Se não precisa, você acabou de ouvir da boca do Edir Macedo, se você não precisa fazer fogueira santa, por que que você faz? Por que que você vai fazer fogueira santa? Daí você me pergunta, me questiona, Ricardo, mas é só um trecho, você tirou do contexto. Eu te garanto, se você assistir todo esse vídeo, que eu não posso colocar aqui, para eles não derrubar o meu canal, porque a meta deles é derrubar o meu canal, o canal de outros colegas, outros amigos, que também fazem essas denúncias, eles querem isso. Eu não posso dar esse mole para Edir Macedo e a Universal. Não posso. Mas tá aí. As pessoas falam, Ricardo, e o vídeo todo? Se você assistir o vídeo todo, você nunca mais pisa os teus pés dentro daquele lugar. Eu te garanto. Eu te garanto. Porque ele deixa bem claro que você não precisa sacrificar, que você não precisa fazer barganha com Deus, você não precisa fazer um tomar lá da cá. Mas as pessoas seguem aí, sendo manipuladas. As pessoas seguem aí, fazendo os gostos do Edir Macedo, porque não tem nenhuma justificativa para as pessoas ouvir o Bispo Macedo falar que não precisa fazer fogueira santa. A filha dele também já falou isso. Cristiane de Cardoso já falou que a pessoa não precisa fazer fogueira santa para receber o Espírito Santo. Edir Macedo vem e fala, não é a primeira vez que Edir Macedo fala isso. Talvez você vai questionar, Ricardo, mas a fogueira santa é amanhã. É hoje, aliás, domingo 11 de dezembro. Mas se você
já separou teu sacrifício, você está vendo esse vídeo, já passou, você já fez a fogueira santa, que a partir de hoje você começa a pensar, você começa a analisar, você começa a entender o contexto do que é pregado. Você tem que começar a entender, você já ouviu da boca do bispo, que não precisa fazer fogueira santa para ter os desejos do seu coração atendido. Lógico, eu recebo mensagens de várias pessoas que estão abandonando o sistema religioso por causa dos nossos vídeos. Os vídeos, os ensinos, os textos bíblicos expostos, a graça de Cristo sendo revelada, os olhos do entendimento sendo iluminados, pessoas estão sendo livres do sistema religioso, esse sistema pagão, mundano, esse sistema que de Deus não tem nada, que de evangelho não tem nada, é só barganha, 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 pagar o preço, toma lá da cá, ou dá ou desce. E as pessoas seguem há anos praticando essa heresia, essa tamanha heresia que só serve para enriquecer, para engordar o bolso do seu líder. Então tá aí, eu vou colocar mais uma vez. Vê aí, Edir Macedo falando, dando um recado para você. Esse recado é para você que faz fogueira santa. Você que já saiu do sistema, você já entendeu. Mas esse vídeo é para quem está dentro do sistema. Precisa de fogueira santa para Deus satisfazer os desejos do meu coração? Não. Tá aí. Edir Macedo mesmo fazendo a pergunta e ele mesmo respondendo que não precisa fazer fogueira santa. Agora, a pergunta que eu quero fazer para você. Por que então eles seguem com esta campanha maldita? Por que então eles continuam fazendo essas pregações, com essas manipulações? O tema aí dessa fogueira santa é fogueira santa dos filhos de Deus. Eu até vi um post no Instagram de uma pessoa ligada à instituição que na quinta-feira seria a terapia do amor e que os filhos de Deus ia ter oportunidade. A pessoa ia ter, melhor, as pessoas iam ter oportunidade de se tornar filho de Deus e ter as coisas de Deus. Olha só o tamanho da manipulação. Olha só o tamanho da mentira. Aonde está escrito que através de um sacrifício, que através de você pegar o teu dinheiro, os teus bens, os teus patrimônios, você levar a um altar de uma instituição religiosa, que você vai se tornar um filho de Deus. Isso é mentira, isso é engano, isso é manipulação. Ninguém é justificado pelas obras, ninguém. Somos justificados, fomos justificados pela nossa fé em Cristo Jesus, através do seu sacrifício. Você não tem nada que nenhum tudo seu pode te justificar. Nem que você pega toda a tua herança, toda a tua riqueza, todos os seus bens. Mesmo assim, é incapaz desse valor monetário te justificar diante de Deus. Isso é uma mentira, isso é um engano. Ninguém é justificado pelas obras, somente pela fé. O sacrifício de Jesus, o tudo dele foi em nosso favor. Então, nada que você fala, nada que esses pastores inventam, nada que esses bispos, apóstolos, eles têm os títulos que eles quiserem pôr.
é tudo engano, é tudo manipulação, é tudo mentira. Aí você me pergunta, Ricardo, mas eu fui abençoado quando eu fiz a fogueira santa. Você foi abençoado porque você é um filho de Deus. Você foi abençoado porque você se esforçou, porque você lutou, você correu atrás. Você tem direito à bênção de Deus. Você tem herança, direito à herança, como filho de Deus, assim como está escrito no Evangelho. Você tem direito à tua herança. Você não precisa sacrificar. Você foi abençoado porque você é um filho de Deus. Você fez não pelos teus méritos, mas pela graça. A graça de Deus que é infinita em nosso favor. Tá bom? Então, o recado do Edir Macedo está dado. Você não precisa fazer fogueira santa. Você que gostou do vídeo, dá o like, comenta. Por favor, comenta. Vamos fazer esse vídeo mais chegar em mais pessoas. E se você não é inscrito, se inscreva nesse canal. Graça e paz. Precisa de fogueira santa para Deus satisfazer os desejos do meu coração? Não.